o carro que passou. Alexandre XRE300, voltando aqui do passeio. Estamos passando por Paudalho, distrito de Guadalajara, mais à frente. Dá um salve aí pro meu amigo Euclebson Barros pelo convite. Vem ali atrás. Tá no cair da tarde. E olha ela aí, a Versys 1000 Gran Tura. O Clebson explicou porque estancou a minha moto lá no quebra-mola. Ele estava acostumado com essa aí. Ele foi passar no quebra-mola de quinta marcha. Essa daqui, né? Porque na dele ele passa até de sexta. A moto tem torque para passar. Essa aqui, na quinta marcha, ela, devido à aceleração que estava, ela estancou. Que legal, você se acostuma com uma Versys 1000 ali, que tem um torque quase duas vezes maior do que essa aqui. O sol já se foi. Aqui já não vai dar mais para pegar aquele pôr do sol, né? Que a gente tá acostumado a pegar. Olha a paisagem. Show de bola. Cara, eu testei ali a Versys 1000. A suspensão dela trabalha muito melhor que essa aqui, velho. Essas ondinhas que a pista de concreto tem, a Versys 1000 não passa pra você. Já essa aqui ainda passa um pouquinho. E detalhe, a moto super estável, não fica bamba, não fica balançando, nada. Custo de suspensão menor, mas com um grau de absorção maior. A moto é top. Thank you.
cima da Souza Rádio dizia: é um motão. Botão de ligar o farol de neblina, farol auxiliar no caso, da minha é aqui, da de Euclédson já é aqui, mas deu pra ligar numa boa. Claro, era melhor se fosse aqui, né, no punho, mas deu pra ligar ali. Foi nada de outro mundo, não. Eu que sou pequeno, meu braço é pequeno, né, alcançou, legal. Cara, eu só não tenho dinheiro, mas eu compraria a Versys 1000. Só falta a liga pra amarrar o dinheiro. Quem quiser apoiar o canal pra comprar uma Versys 1000, viu? É só falar aí que eu passo o número da conta, vocês depositam aí e eu faço a compra da moto.